Acalanto, qualidade e variedade é a nossa marca. Rua Coronel Manuel Olímpio de Menezes, número 12, Centro de Floresta. Telefone 3877-1238. Celular 87999620235. Joel, partiu Joel, bateu e gol! Gol do Santa Cruz! Joel, camisa número 20, 1 para o Santa Cruz. Luiz Lapo, partiu o Didio, bateu, faz a primeira defesa, sim! Partiu o Cleito, Cleito partiu, bateu, Cleito, autoriza, partiu Jean Anderson, pode ser agora Jean Anderson, bateu pra fora! Perde a oportunidade de igualar o marcador, camisa 18, Jean Anderson, bateu pra fora! Pode ampliar, partiu Rafael, bateu! Santa Cruz 2, compare 0, Cabra Velha. Cobrança, pode diminuir para o compare. Autorizou, chegou, bateu! Gol do Vaqueiro! 1 para o compare, 2 para o Santa Cruz, Cabra Velha. Experiência, frieza, qualidade do Vaqueirinho. A equipe Santa. Eric versus Diego. Partiu Diego. Bateu Diego! No Santa Cruz! Santa Cruz 3! Compare! Só tem um! No arco. Partiu Sushi. Bateu! Santa Cruz, o estádio vai deixar. Autoriza o árbitro. Pensa ali, Tonton. Chegou, Tonton. Bateu!